Aprenda português com ou não? Oi! Vamos aprender as cores secundárias! Esse é o vermelho! E esse é o azul! Vamos misturá-los! Que cor é essa? Vermelho e azul formam roxo! Esse é o amarelo! E esse é vermelho! Vamos misturá-los! Que cor é essa? Amarelo e vermelho formam laranja! Vermelho de novo! Com verde, vamos misturá-los! Que cor é essa? Vermelho, verde, formam marrom! Esse é o branco! Com vermelho, vamos misturá-los! Que cor é essa? Branco e o vermelho formam o rosa! Yay!